Bem, amigos do YouTube, estamos com mais um vídeo aqui falando sobre o Polo Sul Celeste. Aqui estão algumas fotos que vocês estão vendo, Cruzeiro do Sul, que é como localizar o Sul. Outra foto também. Veja, tem várias situações aqui, o Polo Sul Celeste, suas constelações. Outra foto aqui em várias posições, Cruzeiro do Sul, o que não é possível numa superfície plana, numa terra plana. Veja aqui a octantes lá no centro. E aqui está o globo, já de ponta cabeça, né, para a gente fazer o polo sul-celeste lá em cima. Aqui no alto nós colocamos o Cruzeiro do Sul. Veja que nessa posição aqui da América do Sul, nós vemos o Cruzeiro do Sul normal, sua posição, a cruz na posição normal. Quando a gente for lá para o lado oposto do globo, nós iremos ver o Cruzeiro do Sul de ponta cabeça. Lembrando que aqui não estamos considerando o Sol, que nós estamos fazendo a simulação de tudo à noite, tá bom? Só para ter uma ideia e deixar aqui os terraplanistas falar. Tá bom? Aqui nós vamos ver do outro lado do globo. Veja como é que está o Cruzeiro do Sul de ponta cabeça. Certo? Nós estamos congelando aqui o tempo para exemplificar. O objetivo disso aqui é mostrar exatamente essa posição do Cruzeiro do Sul em relação à posição do observador. Okay? O Polo Norte, ele gira, aqui está, ele gira no sentido anti-horário. As constelações, a estrela polar lá no centro, ele gira no sentido anti-horário. Certo? Não tem como confundir. Já no Polo Sul Celeste, as estrelas, inclusive o Cruzeiro do Sul, eles se deslocam na posição do ponteiro dos relógios, no sentido horário. Então não tem como confundir o Polo Norte Celeste com o Polo Sul Celeste. Ok? Veja aí, à medida que o Cruzeiro do Sul vai se aproximando do horizonte, ele vai desaparecendo juntamente com a estrela Alfa Centauro. Aí, sumiu. Ele vai surgir aqui do outro lado. Gente, essa estrela que está piscando aí foi só para mim centralizar o eixo de rotação do globo, viu, gente? Mas está bem no centro, você pode chamar ela de sigma octantes. Não tem problema. Vamos acelerar aqui o movimento, para você ter ideia do giro das estrelas. Aí. Exato. Bom, gente, como na Terra plana as estrelas, as constelações giram como num carrossel, você iria ver o Cruzeiro do Sul se deslocando assim, ó. Até ele sumir, do mesmo jeito que o Sol some para a Terra plana. Não sei como ele ia desaparecer, mas ia sumir. Entendeu? Só tem um jeito da gente ver o Cruzeiro Sul de ponta cabeça, é girando a câmera aí, ou plantando bananeira. É isso, gente. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus.